Na faculdade, todo mundo é maior de idade. Tem seminário e fichamento. E o professor é fechamento. Na faculdade, aqui se estuda de verdade. Exceto quando estamos no DCE. E a calorada pede dinheiro pra chopada. Nossa, tô exausta. Vou dormir cedo hoje. A noite não acaba nunca! Inimigos do fim! Alguém avisa o presente trabalho tem como objetivo implementar uma metodologia de um acionamento trifásico. Qual é, pô? Tem uma parada lá pra te mostrar, uma parada rapidinha lá. Vocês acham que passei pra medicina, mas paleontologia é minha disciplina.